de Doors e o novo monstro Black de Rainbow Friends apareceu. Eita, galerinha, o monstro Olhos de Doors chegou para tentar destruir os Rainbow Friends. E agora ele está sugando a alma de todos eles. E eu acho que o monstro vermelho cabeça de formiga tem alguma coisa a ver com isso. Eu acho que ele trouxe esse monstro para tentar pegar os Rainbow Friends. E agora, galerinha, ninguém pode olhar para esse monstro de Doors. Que é muito assustador. Minha nossa, galerinha, será que algum monstro de Rainbow Friends vai salvar o dia? Galerinha, eu não gosto desse monstro cheio de olhos, porque ele é muito mau e está tentando destruir os monstros de Rainbow Friends. Então vamos lá, galerinha, porque essa história está muito legal e eu quero ver se algum monstro de Rainbow Friends vai destruir esse monstro muito malvado de Doors. E essa história foi criada pelo canal Kumidora. E o link do vídeo original está na descrição desse vídeo. A história de Rainbow Friends versus Doors. O novo monstro Black. Meu Deus, galerinha! Na história de hoje veremos o monstro Olhos de Doors tentando destruir todos os monstros de Rainbow Friends. E isso não pode acontecer, galera! Porque todos os monstros de Rainbow Friends são muito legais e eu não quero que nenhum deles seja destruído. Mas será, galerinha, que algum dos monstros de Rainbow Friends vai salvar o dia? Vamos ver nessa história porque está muito top. Então, galerinha, se você já jogou o Doors, deixa o like aqui nesse vídeo e comenta, galera, que eu vou deixar o coração no teu comentário. E se inscreve aqui no canal do Fábio Dark, porque todo dia tem um vídeo novo pra vocês. E essa história começa desse jeito, galera. Olha só ali, a casa de ODD World e os monstros estão lá dentro. Então vamos dar o play pra gente ver essa história muito legal. Meu Deus, olha só isso. Os monstros estão deitados na sua caminha. Ixi, vai ver o monstro vermelho. Meu Deus. Ixi, mano do céu. Olha isso, galera, tem uma porta de Doors ali no quarto dos Rainbow Friends. E agora? Mano do céu. Está indo lá, vai ver o que está acontecendo. Ixi, apareceu! Mano, o monstro laranja vai tentar lutar contra o monstro óleo de Doors! Isso! Meu Deus! Não! Eita! Galerinha, esse monstro muito malvado acabou sugando a alma do monstro laranja! Mano do céu, e agora? Quem será que vai ajudar os monstros de Rainbow Friends? Porque esse monstro aqui é muito malvado! Ixi! Olha o Blue! Isso, Blue! Eita! Mano do céu, olha só o Blue, ó! Eita! Isso, Blue! Pega a tua espada! Isso! Toma! Toma uma machadada! Machadada! Dá, velho! Espadada! Eita, ele pegou o sal! Galera, o Blue foi muito inteligente porque ele colocou um botão, velho, no olho dele. E o outro, né, não tem nada. Então ele não conseguia ver esse monstro muito malvado. Mas esse monstro usou a arma secreta dele, que é uma pimenta. Gente! Ixi, caiu! Não! O não! O não! Mano, ele vai pegar o Blue agora! Eita, velho! Meu Deus, galera, ele sugou a alma do Blue também! Ah, e agora, velho, qual será o próximo monstro? E o monstro roxo? Não! O monstro roxo não, velho! O monstro roxo é o meu favorito! Mano! Não! Isso, monstro roxo! Ah, velho, ele desenhou uma ventilação, galera. O monstro roxo é muito inteligente. E se você gosta do monstro roxo, galera, deixa o like aqui agora e comenta. Monstro roxo, eu gosto de você. Eu vou deixar o coração no teu comentário e com certeza o monstro roxo vai vencer esse monstro cheio de olho muito malvado. Entrou dentro da ventilação, olha. Eita, saiu do outro lado. Isso. Vai, monstro roxo, vence ele. Ah, velho, vai tirar a bateria. Tirou a bateria. Eita. E agora ele tá sem força. Ah, meu Deus, o monstro roxo é muito... Eita, tem uma mansada dele, velho. Caiu o olho. Mano. Ah, velho. Ele conseguiu. Não. Levou lá pra dentro. Mano.
Mano do céu, galera, aquele monstro aí muito malvado, cheio de olho, velho, levou o monstro roxo lá pra dentro da porta 666, a porta assombrada de Doors. E agora só sobrou, velho, o monstro verde. Eita, destruiu o monstro roxo. Ah, não! Ixi, galera! Agora ele vai ver, agora é o monstro verde. Destruiu o monstro roxo, velho. Ah, galera, o monstro verde vai vencer. Ele sabe por quê? Porque o monstro verde, ele não enxerga, mano. E pra pessoa ser morta ali pelo monstro olhos, né, que é o Easy Doors, a pessoa tem que olhar pra ele. E o monstro roxo, né, ele é cego. O monstro verde, na verdade. Eita, um imã. Que ele vai fazer? Eita, isso! Mano, ele usou um imã pra tirar a bateria desse monstro feio. Ih, pegou a alma dos monstros. Boa, galera. Tá dando a alma deles, ó. Agora eles vão voltar à vida. Isso! Voltaram à vida, galera. Os monstros de Rainbow Friends agora voltaram à vida. Mano, mas vocês prestaram atenção, galera, que o monstro vermelho, o monstro do olhos não pegou ele? Eu acho que esse monstro vermelho tem alguma coisa a ver mesmo. Ele é muito mal. Olha só, tá saindo de fininho. Ah, monstro! Galera, foi ele mesmo, galerinha. Foi ele mesmo que fez isso, ó. Ai, querendo criar. Falhou, velho. A poção dele falhou, galera. Era um plano pra ele, mano, pra ele ficar muito forte. Esse monstro vermelho é muito malvado. Comenta aqui agora, galera. Monstro vermelho, você é muito mal. Eu vou deixar o coração no teu comentário e vamos ver o que é que vai acontecer agora, porque o monstro vermelho é muito malvado. Ó, tô pulando da caninha. Eita, o monstro verde bateu na porta, mano. Eita, voltou a vida. Como assim? Ele tinha destruído. Como assim? Mano, voltou a vida, ó. Monstro olhos. Eita, hipnotizando. Eita, velho. Subou a alma de novo. Monstro vermelho mal. Ajuda, vermelho. Ficou muito, cara. Mete o pé mesmo, monstro vermelho. Você fez alguma caquinha, não foi? Pegou a lanterna. Jogou no monstro olhos. Ixi, cegou ele, será? Pode estar usando arma. Ah, velho, ele usou um óculos. Na cama. Toma. Monstro vermelho, pega ele, isso, monstro olhos. Tô passando com o monstro olhos. Ixi, velho, sugou a alma do monstro vermelho. Monstro verde agora tá correndo. Toma, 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 toma. Ai, tá pega, velho. O olho dele pulou pra fora, galera. Foi bater lá na lareira, ó. Ixi. Toma, toma. Tô lutando, ó. Ixi. Como assim? O que foi? Alguma coisa. Eita, tá queimando o olho. Eita, tá quente, tá quente, tá quente. Mano, ele tá comendo um olho do monstro olhos, velho. Olha só. Ficou forte mesmo. Meu Deus. Eita, comeu outro olho. Eita, velho, olha só, galera. O monstro verde ficou muito bombado, velho. Meio que ele comeu o olho do monstro olho, né, galerinha? E ele ficou muito forte. E agora ele vai meter um soco nesse monstro feio de Dort. Vai, monstro verde. Toma! Eita! Mano do céu. Ixi, agora foi de F, velho. Agora ele foi de F. E o monstro verde ficou muito forte. Olha o monstro vermelho. Esse monstro vermelho vai ficar forte também. Mano, vai pegar ele agora. Eita, velho. Isso. Deu pra todo mundo agora o olho do monstro olho. Mano. Toma. Mano, os monstros ficaram muito fortes, galera, depois que comeu o olho do monstro olhos. Olha o Blue agora. O Blue.
Vai embora, vai embora. Eita, velho, mas ele entrou dentro da ventilação. Ixi, agora sim, monstro roxo. Toma, pega ele, monstro roxo. Mano, o monstro olho não deu nem pra sair, galera. E agora, o que será que vai acontecer? Será que ele vai voltar? Eu acho que não, hein? Mas o monstro vermelho apareceu agora. Ele está tramando outro plano muito maligno. Eita, o Blue saiu lá, ó. No final. Toma, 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 toma. Venceu. Ó, o laranja não consegue pegar não, ó, o laranja. Toma! Está pegando o laranja! E agora ele não consegue mais dar trilha, ó. Galera, será que se tirar a trilha do laranja, ele não consegue encontrar a gente, velho? Meu Deus! Mas eu acho, galera, que agora vai ser a criação do monstro Black de Rainbow Friends. Vai atrás do... Bota uma... Mano, não! Não faz isso! Meu Deus, derrubou o monstro verde! Ah, velho, o monstro vermelho ficou muito mal, muito com raiva, ó. Ah, eita, ele vai criar um monstro preto agora. Tá usando lá os seus experimentos. Olha só isso, meu Deus, galera, o monstro preto bem aqui, velho. Olha só que monstro top. Novo plano do monstro vermelho está sendo criado. Agora ele está criando o monstro Black de Rainbow Friends. E esse monstro será muito mais... malvado e muito mais feroz. E ninguém vai sobreviver ao monstro preto de Rainbow Friends. Eita, mano. Vai dar errado isso. Eita, ele fugiu. Olha só. Mano. Olha esse monstro, galera, como ficou legal. Isso, vai pegar as pessoas. Apague ele. Agora eu sou o monstro preto e eu vou pegar todos vocês. Vocês não perdem por esperar, meninos. Eita, galera, olha só. O quê? Passou direto? Eita, agora ele quer ser o chefe. O monstro vermelho se deu mal, velho. E agora, o que ele vai fazer? Vixe, ele tá trampando. Mano, galera, será que o monstro olhos voltou no monstro preto, velho? Está sugando a alma de todos os monstros de Rainbow Friends mais uma vez. Vixe, vai tentar destruir os monstros. Eita, não. Meu Deus, galera. Todos eles agora ficaram escuros. Eita! E tudo isso é culpa desse monstro feio aqui, ó. Desse monstro vermelho que sempre faz esses experimentos para destruir os monstros, velho. Monstro vermelho, tu é muito mal. Monstro vermelho, cabeça de tomate. E agora os monstros, vai pegar ele. Isso, pega ele, pega ele. Ó, se transformou em monstro preto também, ó. Ixi, só o robô que ficou lá normal, ó. Eita! Meu Deus, dá um chute no robô, galera! Toma! Pega ele, isso, robô! Pega ele! Pega ele! Ixi, tá destruindo, ó! Eu acho que ele vai sugar! Vai sugar! Vai sugar! Mano! Galera! O robô é muito forte, velho! Ele conseguiu sugar o monstro Black! E agora vai colocar os espíritos de novo no monstro. Que medo, o monstro vermelho. Já voltou a vida também, ó. Toma, eita. Muito legal, velho. Eu gostei desse robôzinho, galera. Mano, eu gostei desse robôzinho, galera. Ele salvou o dia, ó. Então se você também gostou, galerinha, comenta aqui embaixo, ó. Robô, você é muito legal. Eu vou deixar o coração no teu comentário. E eu gostei muito desse robôzinho aqui.
Meu Deus, e agora os Rainbow Friends ficaram muito felizes. E essa história, galera, foi muito top, velho. Porque os monstros de Rainbow Friends conseguiram vencer, né, o monstro Olhos de Doors. E no final lá, naquele monstro preto muito malvado, velho, o robozinho, né, que é dos Rainbow Friends, conseguiu salvar o dia. E essa história foi muito legal e emocionante, galera. Se você quiser receber mais histórias, né, se inscreve aqui no canal do Fábio Dark, porque todo dia tem vídeo novo pra vocês. Então deixa o like agora nesse vídeo pra me entender que você gostou dessa história aqui, muito top, muito massa. Então é isso, é nóis, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!